Representantes da Prefeitura de Caxias se reuniram com moradores da Vila Pôr do Sol para discutir sobre a regularização fundiária dos terrenos da comunidade. Na oportunidade, foi iniciado o processo após a aprovação da lei para que todos sejam proprietários do local onde moram. É uma grande importância porque é uma coisa que a gente esperava já há 12 anos atrás, era uma coisa que a gente morava em terreno que não era da gente. Para agora ser legalizado por a lei, a aprovação de lei e agora todos têm o seu direito de título, é uma grande importância para todos. A Vila Pôr do Sol há muito tempo já vem lutando, né, para que seja regularizada aquele espaço onde eles moram e agora a Prefeitura Municipal de Caxias, ela estabelece em lei, né, que seja feita essa regularização fundiária. O prefeito, o executivo teve sensibilidade com relação a isso, né, chamou as secretarias, inclusive nós do meio ambiente estivemos presentes agora e percebemos o quanto é a importância do diálogo.